E aí galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu trago para vocês mais um vídeo de Ben 10 e dessa vez será um vídeo bem legal, né? É um tema muito top que eu gostei muito, que é falando sobre coisas não canônicas, né? Not canon, que de Ben 10 que não apareceram na franquia original. São tipo coisas que aconteceram nos jogos, quadrinhos, que são não canônicos, ou seja, não fazem parte da continuidade original. Aquilo ali é meio que desconsiderado no desenho, né? Que poderiam aparecer, né? Deveriam ser adicionados à série, né? Que daria uma coisa melhor. Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá. Em quinto lugar, vilões não canônicos. Começando aqui pelo vilão Astak. Ele é um vilão do quadrinho, né? O nome do quadrinho que ele aparece é Dimensão do Destino, né? Ele é meio que um vilão que consegue criar árvores, né? E pode voar e tal, né? E ele tem uma pegada, ele é um vilão de outra dimensão que não se sabe como ele chegou à nossa dimensão, né? E não sabe nem como é que ele teve noção, né? Conhecimento do Omnitrix, mas enfim, ele veio atrás do bem para poder acabar de uma vez com o Omnitrix. Ele não queria a existência do Omnitrix, achava uma ameaça e tal, né? Daria um episódio bem legal, né? Tipo, ele ser de outra dimensão. Aí, imagina aí, o Ben, em um episódio ele veio pra outra dimensão, né? A dimensão do Astak. Aí lá tem outros heróis, tem que fazer um crossover entre os heróis de lá pra derrotar o Astak. Seria bem legal. Mas, outro vilão, né? Que eu acharia muito legal é o Vilgax 3000. Aquele é de uma história em quadrinho, né? Que aparece o Ben 10 mil clássico, desbloqueou o Iguanarco. Tanto que tem muita gente que, por causa disso, né? Que foi no tempo do Ben 12 anos, aí o tempo do Ben 12 anos no universo, o Iguanarco é desbloqueado. Aí muita gente pensa que esse quadrinho é canônico, só que nenhum quadrinho do Ben 10 é canônico, entendeu? Bom, mas enfim, o Vilgax 3 é meio que um ancestral, né? Do Vilgax, que veio pra se vingar do Ben 10 mil por ter matado o Vilgax. Só que ele não conseguiu derrotar o Ben 10 mil. Então ele meio que voltou mais no tempo, né? Pra poder derrotar o Ben criança, né? Só que aí o Ben 10 mil e a Gwen sabe desses planos dele voltar no tempo. E aí ele meio que foi lá no tempo do Ben 12 anos e desbloqueou pra ele o Iguanarca. Daí os dois Bens eles se transformaram no Iguanarca e derrotaram o Vilgax 3 mil. Seria legal se essa história acontecesse no canon, né? Só que meio que com mais detalhes, tipo o Vilgax 3000 não ser derrotado tão facilmente, né? Eu poderia fazer um filme, alguma coisa assim relacionada ao Ben 10 mil, porque muita gente gosta do Ben 10 mil, né? Então, esse cara aí, né? Tipo, sendo um Vilgax diferente, né? Um ancestral do Vilgax sendo um futuro mais além do que o do Ben 10 mil. História muito top, viu? Vamos agora para aliens não canônicos. Esse é o que dá mais raiva, porque tem tanta área que eu queria que aparecesse. Bom, vocês lembram que eu falei do alienígena da caixa 10-10-10, o Nevasca, né? Eu fiz um vídeo completinho sobre ele, né? No qual ele é tipo um alien, né? Que participou, né? De um concurso lá, que ele apareceu na sessão, que ele não apareceu, né? Infelizmente. Mas tipo assim, eu sei que ele tem poder de gelo, o Friage Supremo, apareceu no Supremacia. E tem dizem que tem um plano do Iguanarco que apareceu também no Supremacia. Aí não tinha como eles encaixarem o Nevasca, que já tinha alien de gelo, né? Mas era só eles mudarem o poder, né? Botar um poder diferente nesse alien da caixa 10, né? Não é obrigado a ser poder de gelo, né? Até porque ele não tem nada a ver com o gelo, a aparência dele, né? Todo verdão lá. Eles poderiam muito bem mudar o poder dele. Outro que poderia aparecer também é o Portaler, né? Também fiz um vídeo falando sobre ele, né? Curiosidade sobre o Portaler. No qual ele é um alien que tem poder de portais e é meio que uma referência ao Sonic, né? Tipo, ele só apareceu num joguinho lá, velho. Mas ele poderia aparecer na série por ele ser um alien baseado em portais. Porque o Ben não tem praticamente um alien assim que é todo baseado em teletransporte, essas coisas, né? Mas o portal seria bom, até porque ele tem poderes relacionados ao bala de canhão e o bala de canhão supremo, né? Seria uma boa colocar em ele. Também tem os aliens dos comerciais, né? Que são o Antigravitesla, o Bob e a Bolha e o Planta Apocalipse. Planta Apocalipse, né? No qual, tipo assim, eles seriam aliens mais cômicos, né? Tipo o Opiol, o Alcatrazão, que seria um alien mais legal, porque a pegada deles é legal, né? Tipo, o Planta Apocalipse é uma planta que
pode comer as coisas, né? E quanto mais ele come, mais ele fica maior, mais grandão, né? Seria legal, tipo, o Ben aparecendo no episódio, num planeta lá, não tinha ninguém, né? Aí ele meio que treinasse, né, o planeta apocalipse, né, pra ele controlar os poderes dele ficar grande. O Bob e a Bolha podia aparecer só como momento cômico, ou o Antigravitas também, porque ele tem meio que aquele bigodinho dele lá, que é um alien que aparece humano, tem até um bigodinho lá, é bem engraçado ele, né? Mas eles poderiam aparecer só pra essas coisas mesmo. Agora, aliens mesmo pra momento sério, luta, seria Rochas, Lula Cósmica, né, que são aliens de peça de teatro. Eles poderiam ter aparecido porque a aparência deles é interessante. O nome deles sugere que os poderes deles são legais, tipo Lula Cósmica, né? Tem alguma relação com poderes cósmicos, essas coisas, seria legal. E também tem um cara que ele não tem uma imagem, né? Aí não tem como eu mostrar aqui, infelizmente, mas o nome dele é meio que Thriller Wild, que meio que significa baleia musical, alguma coisa assim. Que ele é uma referência ao Michael Jackson, né? Ele tem poderes de música, de dança, no qual seria interessante, né? Um poder diferente. Você não pode me parecer bobo, mas seria interessante uma referência ao Michael Jackson, né? E outro, o alien que mais merecia, que é não canônico, que merecia sim atenção, é o Ben Eon, né? Ben Eon, né? Um croniano. Se ele fosse canônico, seria o mais poderoso da franquia, da série clássica, na verdade, né? Perdão, da série clássica, né? Mas meio que o Ben foi meio que é dito na Wiki, né, que o Ben meio que se sentiria horrorizado, né, com nojo de se transformar no Ben 1. Mas enfim, bora pro próximo. Caras, em terceiro lugar, vamos para combos dos jogos. Assim, combo do jogo a gente vê que é muito legal, né? Porque é muita violência, é muito ataque top. E você compara a série com o videogame, vê que no videogame tem muito mais ação, né? Tipo assim, na série o Ben derrota os vilões de forma muito simplória, né? Tipo, grava ataque, Predator Fist Pig só usou lá a gravidade, pronto. O chama para derrotar algum inimigo só usa lá o rajada de fogo. Mas nos jogos eles usam muito mais combos, né? O chama tem aquele meteoro de fogo, rajada do negócio do dragão, chicote, um monte de coisa lá, furacão, né? A gente vê lá, né, que as melhores lutas, né? Por exemplo, a luta do Enomossauro dá uma surra no Gregor. Ele só dá ataque físico lá, né? Só que tipo, se fosse nos jogos, né? Se fosse igual no jogo e fazer uns craterona lá no chão, né? Uma das lutas melhores, né, é o Ekko vs Kevin Supremo. Tipo, eles poderiam usar muitos ataques, né? Imagina aí, o Ekko Supremo no jogo, né? Ele tem aqueles ataques lá, aqueles combos lá que eles fazem um disco que explode, né? O Kevin Supremo tem um monte de ataque diferente de vários aliens, que tem os poderes de todos os aliens, né? Imagina aí, se eles usassem contra o Ekko, ele só usou alguns, né? Alguns poderes, mas eles parecem que não usa tantas coisas assim. Eles usam mais de uma forma simples, né? Não é que nem nos jogos que tem toda aquela ação, né? Faz falta isso assim. Eu sei que tem alguns ataques que se assemelham aos jogos, por exemplo, o NRG já explodiu, meio que se explodiu quando tava lutando contra o Kevin Supremo, né? Só que no jogo isso é de uma forma muito mais da hora, né? Também tem outros, como por exemplo, uma ironia: o Cipó Selvagem, ele meio que tem um ataque subterrâneo, ele entra dentro da terra e depois sai, né? Isso é mostrado na série. Só que no videogame ele não tem. Enquanto o Fogo Fato, no videogame ele tem esse ataque, só que na série ele não tem. É engraçado, né? Que é o contrário, né? Mas mesmo assim, Ben 10, assim, tem cenas tops, mas seriam muito mais tops se tivessem esses combos. Tipo o Friagem, cara. O Friagem, muita gente considera ele um alien assim fraco fisicamente, é mais especial, mas no jogo a gente vê que ele tem golpes, ataques realmente bons, né? Físico, né? Mas por aparência dele, né, aí muita gente interpreta errado, né, que ele é um alien fraco fisicamente, mas é poderoso no especial. Só que não, tanto que em um universo eles mudam o visual dele para mostrar que ele é forte, né, que ele aparece marombona, né? Então é isso, galera, é só isso que eu tenho a dizer sobre isso mesmo, que se ele tivesse mais os ataques lá, oxi, oxi, os ataques bem mais trabalhados, né, na série, seria top. Assim, eu sei que no Destruição de a gente usa, né, os ataques dos jogos, mas se a presença na série ia ser muito mais legal. A gente ia ter como base, tipo, os ataques, só que sendo canônicos, né? A gente ia ter muito mais certeza que o Alien poderia fazer isso. E na verdade pode, né? Porque são movimentos que são elaborados pelos criadores, só que não apareceram na série e sim em jogos.
E segundo lugar, certas histórias. Isso é que eu falei da história do Vegas 3000, do outro vilão lá, né, o Astak. Mas tem outras histórias que mereciam aparecer, né, que é o caso das histórias dos jogos, né? Tipo, a gente vê a história aí dos jogos de Alien Force, Ultimate Alien Cosmic Destruction, né, que são histórias muito top mesmo, né? Engloba muitas paradas da hora, né, que se fossem adicionadas na série, como um filme ou episódio, né, episódio especial, duas partes, seria muito, muito louco, né? Mas também tem a história de quadrinho, como por exemplo, tem uma história em quadrinho em que o Dr. Psicopos, ele meio que criou uma cópia do Omnitrix, e um cara chamado Tim, ele acabou pegando nessa cópia, ele se transforma em aliens, só que versão punk, tipo as versões do Alien do Ben, versão punk. Lembra um pouquinho bem irado? Lembro, mas é como se fosse, não fosse um Ben alternativo, assim, se fosse uma outra pessoa que tivesse o Omnitrix, né? Isso é uma parada bem legal, né? Imagina um outro portador sem ser o Ben. E também tem outras coisas dos quadrinhos, como por exemplo o Data Alienígena, né, que é tipo que fala do XLR8, fala que a espécie deles, que nessa lança pode usar explosão de energia. Imagina se aparecesse no episódio, aí a gente poderia ter mais como base, né, destruição de aliens, né, porque aí é confirmado que ele tem esse ataque, mas não foi mostrado na série. Mas se tivesse, isso tem mais como base, né, a gente poderia botar a cena lá no destruição de aliens, como eu sempre faço. E também aquela cena lá, né, aquele quadrinho lá que o Rat, ele um raio, porque ele não consegue se transformar na forma suprema, né? Seria bem legal se certas histórias aparecessem como canon na série. Bom, e por último, né, em primeiro lugar, o Post-Out-Air. Eu sei que tem alguns outros itens, né, que são não canônicos, né, que poderiam aparecer na série, mas esse é o melhor, cara, porque ele é um artefato, né, criado por galvanianos que queriam ampliar o poder de seres fracos, né? Porque o poder do Post-Out-Air é esse, né? De ampliar os poderes do usuário, no qual eles acabaram mandando ele para a Terra porque eles achavam ele muito perigoso, né? Só que quando ele chegou na Terra, ele meio que se dividiu em 6 partes e foram divididas pelo globo, né? Por isso que no jogo a gente tem que viajar por vários cantos da Terra atrás dos pedaços do Post-Out-Air. Aí a gente vê que os vilões, cada vilão lá pega um pedaço do Post-Out-Air, né? A gente vê o Enoch, né, que pega lá só um pedaço, e tipo, ele é um humano normal e ganha poderes de clones, né? Ele virou o Naruto, tá ligado? Tipo, e só com um pedaço ele ficou super OP, imagina com 6, né? Aí a gente vê isso, né, que no final o Ben, ele consegue, né, reunir os 6 pedaços, aí ele meio que se engloba no Super Omnitrix e o Ben se transforma no gigante, cara, o qual os ataques dele são tão fortes que ele conseguiu mandar o Albedo, né, transformado no gigante do mal, pra lua, né, e meio que evaporou a forma de Tocusta e o Albedo voltou à sua forma humana, cara, muito top isso. Imagina se isso aparecesse na série. Assim, eu sei que tem uma referência, né, a ele, que é o quê? A estrela anã, né, que também serve pra mesma coisa, né? Tanto que é o Psypho, né, que acha essa estrela anã na série, né? E no jogo ele tenta roubar, né? Eu acho que é meio com referência. Mas, enfim, se o Post-Out-Air aparecesse, ia ser muito legal. Tipo, um filme lá mostrando ele, o Ben, caçando as partes do Post-Out-Air. Aí no final ele ficando com o artefato, assim, suas transformações ficariam mais poderosas, né? Ampliando os poderes deles. Seria muito legal, né? Todas essas coisas que eu falei aqui realmente deveriam aparecer na série. Melhoraria, acho que 90% de toda a franquia Ben 10, né? A galera ia achar muito mais legal, né? Tem muito mais ação, muito mais história, muito mais ar, né? E é isso que a gente gosta, né? A gente gosta de coisas que podem dar uma aumentar, né? Dar uma expandida na nossa querida franquia. E é isso, né, galera, que eu tenho pra falar pra vocês nesse vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, as seus favoritos, e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? É isso, falou e tchau!